Vamos nos preparar para o pouso. Por gentileza, retorne o encosto de sua poltrona para a posição vertical. Feche e trave sua mesa. Afivele seu cinto de segurança e certifique-se de que seus pertences encontram-se acomodados para o pouso. We are getting ready to land. Please put your seat back in the upright position. Stow away your tray table. Fasten your seat belt. And make sure that all your personal belongings are safely stored away. Thank you. Louco, tá virando muito asa. Louco, tá virando a asa inteira. Olha aí. Meu pai, olha a asa. Olha ali. Eu tenho medo de altura. A asa tá virando inteira. Uou, essa asa tá virando que nem doida. Olha ali embaixo. Nossa, nem dá pra ver nada. Escuro. Mas o olho humano consegue ver. Olha ali a asa super. Eita, turbulência tá aí, gravei. Olha ali embaixo o parquito. Não sei que parque é aquele, nem sei que é. Mas tá tudo embaçado. E preparando para o pouso. Eu vou passar quando. Eu vou pausar o vídeo quando a gente vai chegando na pista, eu volto. Estamos descendo, galera. Estamos prontos pra pista, hein? Passamos por turbulência, comemos alguma coisinha, mas 55 minutos não dá pra ver tudo que acontece no avião, né? Que é mais turbulência, essas coisas. E a gente tá pousando aqui. De Curitiba pra Foz, Afonso Pena, pra sei lá que aeroporto que a gente vai pousar aqui em Foz do Iguaçu. Mas aí Itaipu, não sei onde é que tá. É o rio dela, é o rio. É ali embaixo, vocês não vão poder ver porque tá muito escuro, mas tem um rio aí da Itaipu ali embaixo. E foi isso. A gente tá pousando. E tá ali uma ilha, que eu não sei que ilha que é, mas é bem grande pelo jeito. Ali embaixo tá sei lá o que. Tudo bem, também é bem grande. Quando a gente vai encostando na pista, eu volto. Estamos chegando, não sei a quantos nós o avião tá. Só sei que o spoiler não tá ligado, tá tudo abaixado. Não sei se é o flap ou o spoiler, porque é parecido. Hoje no avião, né? Ah, tá levantando spoiler. Olha, tô jogando combustível fora. Tô jogando combustível, sério. Tô jogando combustível. É que tá muito pesado pra pousar, sério. Olha ali, ó, branquinho. Ali, ó, tô jogando combustível. E agora, galera, a gente tá tremendo, mas estão jogando combustível fora porque o avião tá muito pesado. Estão jogando combustível. Primeira vez que eu vejo o avião jogando combustível. E o combustível vai fazer mal ao meio ambiente? Não, porque ele vai evaporar e vai sei lá onde, mas tudo bem. E pousamos. Ali tá a pista. Opa, até uou! Nossa, eu nem percebi. Os spoilers. Os spoilers, galera. Os spoilers estão no máximo. Nossa. Dá pra ver embaixo da asa pelos spoilers. Olha ali. Nossa, que coisa. Os spoilers. Que louco. Nossa, fechou. Acabou com o spoiler. Falhou. Mentira, não falhou nada. Mas o spoiler ainda tá andando. Tchau, gente. Mais vídeo de avião aqui no canal. Aí vai ter mais 2. E tchau. Se não houver nenhuma turbulência na volta. Olha ali a Agradecemos por voar conosco. Permaneça sentado com seu cinto afivelado até que os avisos luminosos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. Sejam bem-vindos a Foz do Iguaçu.